Olá, sejam muito bem-vindos ao Terceira Dimensão. É com Gaitadaria que abrimos o programa de hoje. Falamos de uma exposição de cartoons da autoria de Luís Cardoso. A Vitec marcou presença na inauguração da mostra, que teve lugar no Centro Cultural de Angra do Heroísmo. O galo Tony e a vaca Morgana estão de passagem pelo Centro Cultural e de Congressos de Angra do Heroísmo para provocar gaitadaria a todos os que visitarem a exposição de cartoons de Luís Cardoso. Juntos mostram humor e crítica social. É uma tentativa de fazer sorrir, de apontar o dedo às coisas que eu acho que são para fazer rir e principalmente é uma forma de... É um outro estilo, por assim dizer. Se por um lado sou professor e esse será o meu estilo crawl, por assim dizer, ser cartunista é o meu estilo bruços, ou é uma outra forma de nos mantermos à tona e de tentarmos fazer alguma coisa diferente. O mais curioso é também porque é uma pessoa que não é da Terceira, não é dos Açores e dá o título gaitadaria, que é uma expressão tão terceirense, e vai refletindo o seu humor, não é? Com muitas... O que se vê que é muito das suas vivências aqui nas ilhas, e portanto ele viveu em São Miguel e aqui e vive agora na Terceira, isso também é curioso. O cartunista de 35 anos de idade, natural de Algueirão, liga assim a vivência continental e insular através dos seus personagens principais. A primeira personagem, se calhar, falava da Morgana, que é uma vaca muito deprimida e deprimente, muito triste, muito pensativa, filosófica, leitora de poesia, sempre contemplativa. E depois temos o Tony, que é um galo, como eu costumo dizer, que é um açorianental, que foi um galo que veio do continente à procura de fama e fortuna e veio à procura do seu lugar ao sol aqui nos Açores. Ainda no Centro Cultural de Angra do Heroísmo, o professor de Educação Visual e Tecnológica irá ministrar um workshop de cartoons orientado para crianças entre 10 e 16 anos de idade. Decorrerá dia 30 de maio e pretende assinalar o Dia Mundial da Criança. Onde vou introduzir alguns conceitos do cartoon, ensinar também as crianças a verem um pouco o mundo com um olhar crítico e expressarem esse olhar crítico através do desenho. Não é preciso saber desenhar, porque ao fim e ao cabo um cartoon, existem muitos, como o Cyanide and Happiness, que é só um bonequinho mesmo, mas tem um humor muito acutilante. Para além de exposições, workshops e palestras relacionadas com cartoons e banda desenhada, Luís Cardoso mantém colaboração regular na imprensa regional desde 2008. Tem um livro publicado em nome próprio e prepara agora o lançamento de outro. A presente exposição de cartoons, Gaitadaria, vai estar patente ao público no Centro Cultural de Angra do Heroísmo até dia 11 de junho. O Seminário Episcopal de Angra vai lançar o livro Seminário de Angra, 150 anos de formação, no próximo dia 4 de junho, pelas 20h30, no Salão Nobre da instituição. A obra reúne textos de vários historiadores e é coordenada pelo reitor do seminário, Padre Hélder Miranda. A apresentação estará a cargo do Padre José Júlio Rocha e contará com a atuação do coro da Academia de São Tomás de Aquino. A Junta de Freguesia de São Mateus está a promover um concurso de fotografia sob o tema A Minha Freguesia. As melhores imagens serão publicadas no roteiro turístico de São Mateus, intitulado Entre a Terra e o Mar. Os interessados devem enviar os seus trabalhos para o e-mail geral@jfsaomateus.com até o dia 31 de maio. Marcamos assim o ponto final no Terceira Dimensão de hoje. Estaremos de volta amanhã. Até lá, acompanhe o nosso trabalho em azorestv.com e meu canal 12 44 32. Agora sim, despeço-me. Fique bem.